lá em cima da igreja, que bacana. É, não sei. Vem de calor, mas agora eu vou puxar essa blusa um pouquinho. É, eu acho que passar por dentro de Lafayette na segunda entrada, acho que fica mesmo, acho que fica melhor, hein? Pegou o posto aqui agora. Espero que eu não errei. Eu acho que não errei, não. Oi. Será que eu errei, meu? É, será que eu não vi o posto? Uai! Fica logo na frente. E eu, hein? Achando que eu errei o caminho aqui, hein? Colega, é pra ir pra Piranga? Onde que faço aqui? Conhece não, né? Acho que eu errei o caminho. Beleza, obrigado. Engraçado, eu não vi o posto, um posto dessa ali, ó. E eu, hein? Doideira! Vamos ver aqui. É. Dessa vez eu marquei, hein? Tô indo pra Piranga! Eu acho que eu errei o caminho. Conheça, ó. Aqui sai aonde aqui? Desce aqui, então vai saber de como. Tá, joia. Obrigado. Eu errei a entrada ali. Que isso, gente? Não aguento isso não, hein? A entrada fica logo do lado direito. Que isso, hoje marcou, hein? Aí, ó, um peso desse errando o caminho. Entra à esquerda. Depois eu entro à direita. Que isso, gente? Ainda bem que eu saio mais cedo. Ai, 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 que peso, e com peso desse danado.
Eu vou mostrar pra vocês. Aí eu entro à direita. Olha só o lugar que eu vim. Entra direito, passa uma ponte. Entra direito de novo. Me ajuda aí, pessoal. Vem. Eu vou sair na faculdade. Que isso? Tá louco, meu? Tá louco, meu? Ai, ai. Nossa, que buracada danada. Parece uma cidade que eu conheço. Ah, não. Ai. Sabe, hein? Tá bom. Tá bom, mas tá bom. Tô com uma meia grossa aqui, imagina o calor. Acho que é por aqui mesmo. Também vai ser por aqui, ó. Ai, ai, não aguento isso não, meu. Minha mãe que falava assim, não aguento isso não. Faculdade. Acho que agora tá, se eu pegar BR ali, ó. As minas ainda tá com três pontinhos. Tentar ver até onde dá pra ir. Opa. Só o Alves foto drone mesmo pra errar o caminho. Agora eu tô em casa agora, vou pegar a BR ali embaixo. É. Tá louco, hein? Tá louco, meu! É isso mesmo, pega a BR ali, ó, e já era! Então, pessoal, hoje teve danado isso aí. Errei o caminho aqui, ó, a entrada ali do posto. Não vi o posto. Então, pessoal, eu... Pegando aqui, agora tá certo. Agora nós estamos lá. Ai, ai, nossa senhora, gente. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Porque hoje o vídeo cansou, né? Errei até o caminho. Vou ficando por aqui. Se inscreva no canal Alves Fotodrone. Já deixa aquele comentário. Beijo no coração e fui. Valeu aí, muito obrigado pela companhia. Fique com Deus. Fui.